Se eu não te deixei, no momento te guardei. Estou aqui. Avança aí. O meu gemido. Você chorar, toda lágrima que segue os teus olhos, meu filho querido, eu vou enxugar. Não adianta alguém pensar que de você eu esqueci. Pode uma mãe esquecer do filho, jamais esquecerei de ti. Pare de chorar, chega de sofrer. Hoje a vitória chegou pra você. Os teus inimigos terão de saber que eu luto por você, não te deixei. Alô, meus amados irmãos, já estamos por aqui, né, pastor Davi? É verdade, com o programa de todas as quarta-feiras, programa Avivamento da Última Hora, com os cantores Irmãos Viana, pastor Davi. É, deu um probleminha na internet, mas já estamos aqui, ao vivo e a cores, pro Brasil e uma boa parte do mundo. Irmãos Viana, ao vivo e a cores, você pode compartilhar, peça o hino dos Irmãos Viana, que você quer ouvir, tá certo? E também peça a oração, porque até o final do programa temos a mensagem da Palavra de Deus e a oração da fé. Tem gente entrando aí, Davi? Muita gente entrando. Deixa aí, Davi. Olha aí, quantas pessoas estão entrando. Paulo Henrique Lopes, Assembleia de Deus, Vila Verde, o nosso amigo, irmão Odair Boaventura, quem mais aqui? A Célia Supelli. A paz, irmãos. Quem que é a Inalda Nunes? A minha sogra, estou assistindo. Está no zap também, né? Um abraço, minha sogra. Um abraço minha esposa. Um abraço a Daiane, minha filha. Deus abençoe vocês. Um abraço, Jesus abençoe. Laírton Nascimento, dupla abençoada. Quem mais que entrou aqui? O Dair colocou aqui. A paz, irmãos Viana. Assembleia de Deus do Rincão dos Miranda. Pastor Nicodemos Martins assistindo. Já está cantando em pregação. Esse ano estamos lá, pastor. Um abraço, pastor. É verdade. Adonias colocou agora sim. Vicentina Ribeiro, a paz do Senhor. Toca o hino Deus Absoluto. Olha aí. Ó. Deus Absoluto, Adonias. É marcando e nós vamos vendo aí, né? Juliceu Liege. Pastor Juliceu Alterosa, Minas Gerais. Alterosa, quantos anos foram lá ainda? Faz tempo, hein? Tivemos em Alterosa muitos anos atrás, né, pastor? Meu Deus, é verdade. Que mais que entrou aqui? Ana Cláudio, a paz do Senhor Jesus. Marina Campos, a paz do Senhor, irmãos Viana. Deixa Deus usar vocês. Um grande abraço. Obrigado, irmã Marina. Ana Cláudia Robson Rodrigues, estou assistindo aqui em Sarandi, no Rio Grande do Sul. Tia. Olha aí, ó. Chimarão, tchê. Quem mais entrou aí, Davi? João Dávila. Grande abraço para essa dupla maravilhosa. João de Taquari, Rio Grande do Sul, tchê. Ismael Stembach, paz do Senhor. Deus abençoe. Ismael de Rio do Sul. É bom os irmãos colocarem a cidade e também o estado, né, Davi? Que estão vendo verdade, a gente. É verdade. A gente mandar um abraço para vocês aí. Eudolino, então vamos guardar os que meus irmãos pediram aí? Pediram. Vai na sequência, vai na sequência. Não, na sequência. Por exemplo, Deus Absoluto, depois o Vaso e o Oleiro, e depois Deus os Campeões e Felicidade em Jesus. É isso aí. Com o trio Shekinah. Vamos lá, gente. Programa dos Irmãos Viana, Avivamento. Vamos compartilhando. Última hora. Compartilhando. É isso aí. Olha aí, você pediu e ouve aqui agora. Peça o chame dos Irmãos Viana. Precisa de memória, porque ele nunca esquece. Ele não tem nada para aprender, porque tudo era um embrião. Ele já morava no teu coração, já sabia até teu nome, qual tipo o seu sangue. O dia de nascer, ele já te conhecia muito antes do teu pai e tua mãe.
Já sabia a identidade, o CPF que você iria ter. Já sabia como eram os teus cabelos, também qual seria a cor dos olhos seus. Se era menina ou menino, ele sabia antes, o médico dizia. Ele faz e desfaz, e ninguém é capaz de mudar seu querer. Esse Deus faz coisas lindas que a ciência não consegue entender. Ele muda, desmuda, levanta e derruba. Ele faz o pequeno vencer. Ele é Deus, é soberano e acima dele não há ninguém. Ele te conhece por dentro e por fora. Sabe o teu passado, sabe tua história. Sabe quantos sonhos você já sonhou. Conhece cada lágrima que já chorou. Ele tem nas mãos o controle. Ei, maravilha de louvor! Dá mil voltas na terra em menos de um segundo. Pra ele até o futuro já é coisa antiga. Pra ele ter vitória já virou rotina. Ele é Jeová, vencedor da guerra. Deus absoluto nos céus e terra. Ele é Jeová, vencedor da guerra. Deus absoluto nos céus e terra. Vão compartilhando, meus irmãos. Vão compartilhando, vão curtindo aí. Aqui nós vamos guardar o único sem pedido dos irmãos Viana, do Davi Cariliana, do trio Shekinah, do José Carlos de Ana Paula, da família Viana. Você pede aqui e ouve aqui, tá bom? Vamos lá. Música predileta na web rádio preferida. Baixo o orelha, tremendo essa música. Em prova é grande a luta que estás passando. Tens enfrentado grandes barreiras, grande tormento. Quero que saibas que mesmo assim não estás só. Não te abandono, mesmo que estejas em provação. Mesmo sofrendo, és protegido por minha mão. Não te esqueci, estou te vendo. Compartilhe
milhão de meus irmãos. Olha aí, Deus os campeões de Machiana. Se estás cansado, desanimado de andar, e a cruz pesada fere os ombros teus, se a tua angústia é demais para suportar, lembra que existe um Deus que vem te ajudar. Entrega a Deus todos os dilemas seus, Ele é capaz de seus problemas resolver. Ele é o Deus que nunca mudou e jamais mudará. Pode o mundo inteiro se abalar, Ele sempre o mesmo há de ser. Ele é o Deus que livrou Daniel da boca dos leões, pode agora te fazer vencer. Este é o Deus dos campeões. Tô compartilhando. Olha, eu quero chequinar. Felicidade em Jesus, olha que lindo. Felicidade é ter Cristo ao meu lado e por Ele ser guardado e o meu nome escrito no céu. Meu nome está escrito nas da última hora, vão compartilhando, vão curtindo, faça o seu pedido de oração, porque no final a oração da fé, que sara o doente, que salva o doente, Deus fará milagre, né, pastor Ali? É verdade. Pedir para os irmãos que estão assistindo a gente agora, que compartilhe o nosso vídeo, né? Compartilhe, mande para os seus amigos, falando que os irmãos deles estão ao vivo, no final estaremos orando, estaremos também pregando a palavra de Deus, e Deus pode salvar aquele que está desviado, né, pastor Zé Carlos? É verdade. É bom dizer para os irmãos também, pastor Davi, que eles podem entrar na nossa página, né, Irmãos Viana, e curtir ali também, compartilhar os nossos vídeos, nossos clipes. Olha, temos clipes ali maravilhosos. Lá no YouTube também. No YouTube também. Tem vários clipes novos dos Irmãos Viana, antigos também. Então é importante para nós, irmão, você compartilhar ali no YouTube e também compartilhar ali no nossa Face. Nossa página no Face. Tá bom? Irmãos Viana. Irmãos Viana tem tudo nosso ali. Tá bom? Eu vou ler. Esqueça de compartilhar, irmão. É verdade. Vamos ver quantos compartilhamentos que vai ter hoje, pastor. Vamos ver se batemos recorde, Davi. Vamos lá. Vamos lá, então. Adonias Alves de Lima, Adonias de Blumenau. Obrigado, Adonias. Joana dos Santos, a paz do Senhor, venho pedir oração em meu favor e da minha família. O programa é um culto em meu lar. Marca para o nome da irmã aqui, por favor. Como que é o nome? Joana dos Santos, oração. Jussara dos Santos Ribeiro, paz, irmãos Viana, estamos ligadinhos aqui em Nova Hartz, Rio Grande do Sul. Um abraço, irmã Jussara. É verdade, irmã Jussara. Todos os irmãos aí que estão ligadinhos com a gente em Nova Hartz, Rio Grande do Sul. Lisete Santos, Guaíba, Rio Grande do Sul, orações por mim, aí Davi, e também para o meu esposo, irmã Lisete Santos. Um abraço, irmãos de Guaíba, nosso pastor Geraldino, sua esposa, sua família, pessoa maravilhosa.
Maria Camargo de Itapeva, São Paulo. Um abraço, minha Maria. Davi Oliveira da Silva, Paz do Senhor, queridos, vocês moram em meu coração e não pagam aluguel. Obrigado, estou na audiência. Vila Maria, Campo de Marau, Rio Grande do Sul, um forte abraço. Um abraço, irmão Davi e os irmãos de Marau que estão ligadinhos com a gente. Dirley Castro, Paz do Senhor, irmãos, esperando os irmãos aqui em Candelária. Vai ser muita glória, irmão Dirley, de Vera Cruz, Rio Grande do Sul. Deus os abençoe. Quando é que vão estar em Candelária, Davi, aí? Candelária vai ser agora dia... Tá aqui, Davi, veja 4 aí. E 5, pastor Ricardo. Aqui, né? Candelária, ah, 4 e 5 agora de dia setembro, 4 né? E 5 de setembro, estaremos em Candelária, vai ser numa quarta e quinta-feira, na Igreja Assembleia de Deus de Pelotas, Ministério de Pelotas. Daqui a pouco vamos divulgar, né, Davi? Vamos lá. Nossa agenda. Quem mais entrou aí? Vai lá. Dirley, já falei. Marina Campos, vou deixar meu pedido de oração aí, Davi. Pela minha saúde e por minha família. Joares Souza, boa noite, grande campeão de almas. Obrigado, Joares, meu amigo. De comer sombreiro, né? Deus abençoe, Joares. Você e sua família, meu amigão. A Dinan Freitas, a paz, irmão, estou aqui em Araruama, Rio de Janeiro. Araruama, Rio de Janeiro, ligado, sendo abençoado com os louvores, junto com os estudos, rumo à Polícia Federal. O preparo acadêmico, estou tranquilo, porém, o físico está um osso, está difícil, nós vamos orar, tá bom? É, ele estava falando para mim foi que... Foi no Davi? Claro, eu converso com ele direto. É cara. Mesmo, Davi? Ele falou para mim que agora a mulher dele fez um regime para ele, está quase morto da fome lá. É mesmo, Davi? Para passar no teste? Para passar, tem que... Depois que passar, pode comer à vontade. Pode comer à vontade, né? Um abraço, queridão. Quem mais entrou aí, Davi? Osmair Seguidor, a paz do Senhor, Deus os abençoe, Osmair doente, seguidores de Cristo de Colombo. Um abraço, queridos. Gislaine Mancilha, padre chegou na escuta aqui em Dom Pedrito, Rio Grande do Sul. Um abraço. Vladimir de Paula, Diane Ferreira, a paz do Senhor. E boa noite aos irmãos. Vladimir em Curitiba, seguindo com o plantão do SAMU, SIAT, e acompanhando as bênçãos, irmão Diana. No tempo entre um atendimento e outro, grande abraço, iluminados irmãos. Olha aí. Obrigado, Vladimir. Tá trabalhando esse senhor. Vladimir de Paula, né? Deus abençoe, querido, viu? Obrigado pelo carinho da sua audiência. Quem mais aí, Davi? Marina Campos, Dornelles, Valmir Bizão, abraço, irmãos. Quem mais aqui? Raqueline Silveira Rangel, a paz do senhor. Peço oração para o meu sogro. Olha aí, pastor Ricardo. Walter Silveira. É, vai ser internado, a bebida está acabando com a vida dele. Meu Deus. Ele vem aceitar Jesus, a sua vida mudar. O problema mais grave é que ele não aceita a internação. Ah, temos que orar, então. Ora. Já colocamos ele aqui, Walter Silveira. Vamos orar por ele, hein? Sim. Quem mais aqui? Vamos ver, a Geni Caetano, a paz do senhor, irmão, sou Almirante Tamandaré, Curitiba. Um abraço, irmão de Almirante Tamandaré. Maria Camargo, ore por mim, irmão, sou de Itapeva, São Paulo. Maria Camargo, pastor. A minha cunhada Laodiceia também está assistindo e compartilhando. Obrigado, Laodiceia. Minha cunhada, Deus abençoe você. E todos que estão assistindo na casa do meu irmão, pastor José Carlos. É verdade, Deus abençoe. Jonas Góes, Padre do Senhor, um abraço, minha esposa querida. Deus abençoe, viu? Irmã Maribel também compartilhando lindo louvores, olha aí. Obrigado, Maribel, Deus abençoe. Se recuperando, graças a Deus, aí, né? Graças a Deus. Maria Camargo, lindo esses louvores. Suzana Rodrigues, Águas de Chapecó, um abraço. Irmão de Águas de Chapecó. A minha sobrinha Daiane Viana também está assistindo. Um abraço, Daiane. Deus abençoe. Bilho. Quem mais, José Carlos? Mensageiros da Paz. Benço de Deus. Ó, meus amigos. Deus abençoe. Deus abençoe, querido. Quem mais, hein, José Carlos? A irmã Maribel, nossa cunhada. Semana que vem estamos retornando com o programa Mulheres Justificadas pela Fé. Em um outro horário, com uma nova programação com a irmã Maribel. Esse é um programa maravilhoso, né, Davi? Benção. Audiência tremenda, né? É verdade. É, vai ser benção, vai ser benção. É, Raqueline Silveira Rangel, Ronda Alta, dupla abençoada. Obrigado, Raqueline. Maria Camargo, ore em meu favor, irmãos, da minha família. Que é do Itapeva, interior de São Paulo. Mensageiro da Paz, aqui é o presbítero Lindomar Santos, de Ibituba, Santa Catarina. Mensageiro da Paz de Ibituba. Um abraço, Mensageiro da Paz, pelo carinho. João Paulo Ribeiro, a paz do senhor, irmãozinho. Lembra João Paulo Ribeiro? Claro, nosso irmão, né? Tô com saudade de você, João Paulo. É você e sua família, querido. Deus abençoe, João. Que mais aqui é o Daír Boaventura. Olhe por mim e minha família. Opa, vamos rodar. Daqui a pouco vamos rodar você, o Daír, aqui, tá? A irmã Maribel colocou aqui os cantores Juninho, Daiane e Viana estão cantando hoje em Guaratuba. Olha aí, pastor Zé Carlos. Que benção, trio Chequiná, né, Davi? É, acho que é só o Juninho e a Daiane, né? É. Só o dueto aí. Gilberto Duarte, abraço, irmão Viana. Fora a noite
foram noites de salvação em Carazinho. Jesus é maravilhoso, é verdade. Foi bênção. É verdade. Daqui a pouco nós vamos comentar sobre Carazinho, o que Deus fez lá. É Carme Paveglio. A paz do Senhor, cheguei agora, estou na escuta. Deus abençoe, olha aí. Da onde, irmã Carme? Só me diga da onde a irmã está nos assistindo, nos vendo, tá bom? O João Paulo colocou aqui, logo vamos inaugurar a Assembleia de Deus do Alto Bela Vista, em Curitiba. Irmão, pode faltar irmãozinho. Oh, ainda bem, João Paulo. Um abraço, amigão. Deus abençoe, amigo. Cantor Oséias Pereira, Oséias de Joinville, Santa Catarina. Paz do Senhor Jesus. Abraço. Abraço, cantor Oséias. Deus abençoe você. Ataíde Camargo, Ismael Stenbach, olha pela nossa família. Vocês colocou o nome dele já aí, pastor? Já marquei, né? Tem mais aqui, Ataíde Camargo. Paz do Senhor, irmãos. Londrina, Paraná, olha aí. Ô, irmão. Ataíde, obrigado pelo carinho, tá certo? Vamos ver se batemos o recorde hoje, Davi, de compartilhação. Compartilhamento, né, pastor Davi? E os irmãos também. Os irmãos podem pedirem também os hinos que os irmãos quiserem ouvir dos irmãos Viana, do Davi Careliana, do Trio Chequiná, do José Carlos de Ana Paula, da família Viana, da Maristela Viana. Vocês podem pedir aqui. Nós vamos rodar o que você quiser ouvir. Mas vamos rodar aqui, Davi? Vamos lá. A Humilhação de Jesus. Quem foi o compositor do hino, Davi? Humilhação de Jesus. Ou daí Boa Aventura. É isso aí. Palavra Verdadeira, família Viana, Santo Sangue, irmãos Viana. É aqui, ligadinho com a gente. Vão compartilhando. Compartilhe. É isso aí, vão curtindo. Aqui, a música não para. Não para. Não para.
chega a semana santa de Jesus. A poder do sangue de Jesus, glória a Deus. Para fazer um derrotado se tornar um vencedor, para limpar nossos pecados e sarar a nossa dor, para levantar o caído e o colocar de pé. Só o sangue de Jesus de Nazaré, o sangue de Jesus. Não há nada como o sangue de Jesus. Sai demônio, sai doença, sai a treva, vem a luz. Quando chega o santo sangue de Jesus. Oh, meus amados irmãos, diga como você está assistindo, está gostando aí o nosso cenário. Aqui atrás, agora, Davi, a nossa cidade, né, Davi? Cidade de Matinhos. Matinhos, aqui onde nós nascemos e moramos. Olha que praia bonita. Aí é a nossa cidade. Você cidade quer passar um dia, uma férias, é Matinhos. Uma das melhores praias do Brasil. Olha aí, atrás está eu, de fundo, né, Davi? É verdade, muito linda a praia de Matinhos, onde nós moramos, né, professor? É tudo que vai passar aí de fundo, é a cidade de Monsviana, Matinhos, a namorada do Paraná. Quem mais entrou aí, Davi? Mais alguém entrou aí? Muita gente entrando aqui, a Thaíde Camargo, a paz do senhor, li agora há pouco de Londrina, né? É, Valmir Mendes, a Carme Mati Pabegrio, São Luís Gonzaga, professor. Ô, oh, São Luís Gonzaga, Deus abençoe os irmãos. Orildo dos Santos Machado também está assistindo a gente. Celso Pereira, paz do senhor, meus amigos, já estava com saudade de ouvi-los. Abraço. É, nosso compositor, Deus abençoe, Celso. Abraço, amigo. É o chimarrão aí, Celso. É. Daniel Vilma Boni, estamos assistindo o programa ao vivo. Ore por nós, de Ponta Grossa, meu senhor. Daniel, isso aí. É, Melodias do Rei também entraram aqui. Um abraço. Aparecido de Maneusa. Eram os nossos produtores, né, Davi? É verdade. Nossa gravadora, Melodias do Rei. Eles que nos ajudaram no começo da nossa carreira. Né, irmã Neuza, irmão Aparecido, Dalvinha, toda a família aí. Agora tá vendendo calçado, ele, Davi. É, é uma benção. A neta vendendo calçado. Olha só. A minha esposa, de vez em quando, compra esse calçado que lá. Que benção, hein? Não sei se é fiado. Deus abençoe, Aparecido, Neuza. Pessoas que nós amamos do fundo do nosso coração. Carlos Ribeiro, a paz, irmãos Viana. Muito humilde esses irmãos. Fui buscar ele no hotel. O meu carro bem simples. Abraço, manos, Nova Hearts. Ô, Carlos, abraço, cara. Filho. Um prazer pra nós, Carlos. Um abraço. Nós já andamos até a pé, se for preciso, Carlos. Mas de carro é melhor, né? De carro é melhor. É, irmão Maribel colocou aqui, família Viana cantando benção. Tá, é verdade, direto, é verdade, que bom. Paulinho Camargo Viana, assim é parede, cara. É gente boa, então, Davi. É, Pai do Senhor Jesus, aqui é o evangelista Paulinho Camargo Viana, de Gentil, Rio Grande do Sul. Olha, Deus abençoe. Passamos lá perto de Gentil. Passamos, Davi. Passamos lá perto, lembra? Quando nós fomos para Tapejara, quando nós fomos agora para Carazinho, passamos é lá para Gentil. Um abraço, Paulinho. Cláudia Manuel, Pai do Senhor, irmãos Viana, sou do Paraná, sempre ouvindo os seus louvores. Parabéns, obrigado, querida. Obrigado pelo carinho, tá certo? Você pede o hino e ouve aqui. Pastor Davi, Carlos, vamos rodar o pessoal que quer rodar os nossos amigos. Você vai falar o que agora aí? Rodar os nossos amigos? Como você quer dizer? Roda aí, boa aventura. Então, daqui, você vai falar. Vamos falar aqui de Carazinho, na sequência, vamos rodar aqui o nosso compositor, o Daí Boa Aventura. Dois louvores, né, Davi? Ele toca. Ele fez agora um CD da vida, Recado de Deus. Esse é um CD bonito. Ah, imagina, professor. Daí tem uma voz aguda lá em cima, né? É, lá em cima do Avenida. É verdade, um a abraço. Guitarra, havaiana? Ah, ele toca guitarra havaiana muito, Davi, muito, muito. Deixa no próximo CD nosso, Davi, colocando ele para tocar para nós, né, Davi? É verdade. É verdade? É verdade. Então, Deus abençoe. Daqui a pouco vamos rodar, então, Daí Boa Aventura, né? É. O Zé Marques, Dolino. É, esse final de semana que passou, tivemos aonde, pastor Davi? Nós tivemos em Carazinho, no Rio Grande do Sul. Irmãos Viana, Davi Liliana. Isso, lá com o pastor Josiel, nosso amigo pastor Josiel. Irmã Shirley, um abraço para vocês aí, que com certeza estão assistindo a gente nesse momento. Foi 80 anos da Assembleia de Deus de Carazinho, Davi? 80 anos da Igreja de Deus. Que festa maravilhosa. Meu Deus! Igreja lotada, sábado, domingo. Super lotada. Uma bênção de Deus. E ainda as almas que aceitaram Jesus foram 69 almas, não é isso? 69 almas, Davi. Foi 14 almas no sábado. Sim. E 55 almas no domingo à noite, Davi. Foi bênção de Deus. Estamos atrás de almas. Irmão, quando você compartilha com os irmãos Viana, você está ajudando a ganhar almas. É verdade. Quando você curte aí o nosso trabalho, você está nos ajudando a levar a palavra de Deus mais longe. Então você entrando aí com a gente, está dizendo, pastor Zé Carlos, pastor Davi, ganhe almas.
já que vocês às vezes não podem viajar, eu e Davi estamos viajando atrás de almas. Nós estamos lá no fundo do poço, mas precisamos de alguém segurando a corda. E esse alguém é você, tá bom? É isso, quero deixar o nosso abraço também pro Reginaldo, lá da lanchonete, aonde levou nós todas as noites, né? Pra você ficar lá. Ele que bancou a nossa alimentação. Ele e a esposa. Ele com a esposa. E nós comemos, né, Davi? Meu Deus. O Carlos Alonso estava junto com a gente, né? Comeu o Carlos. Come, o Carlos come. A Liliana também, Davi. Come também. Come também. O Davi também come. Eu trouxe o... Eu também como. Eu come também. Eu quero agora com dentro de novo comer. Eu trouxe pra casa até um pouquinho de canjica que ela fez no Rio, pensa que canjica gostosa, hein? E não deixar nem um pouquinho pra mim, né? Ah, tu comeu pouco lá, tua parte já comeu lá. Nem poeira trouxe, né, Davi? Não, não trouxe poeira. Só um pouquinho. Só o cheiro. Né? Mas o cheiro já alimenta. Eu também fiquei com o cheiro. Eu ganhei também. Irmãos, obrigado, irmãos de Carazinho. É verdade, Davi. Me receberam com tanto carinho. Foi demais, foi demais. 69 almas. E agora, neste final de semana, vamos falar do mês de setembro aqui no Bom Estado, Davi? Mês de setembro? É. Tá aqui, ó. Dia 31 de setembro, 31 de agosto, 31 de agosto e 1º de setembro aonde, Davi? Vamos estar em Camacuã, lá no Congresso do Circo de Oração, com o nosso pastor Gervásio. Deus abençoe, querido. Assembleia de Deus, Davi. Assembleia de Deus. Dia 2 e 3, pastor Davi, segunda e terça-feira, Davi. Estaremos em Esteio, Rio Grande do Sul, com o nosso amigo... Pastor Nilson, liga para nós aí. Um abraço, amigão. Deus abençoe. E dia... Vamos estar quando lá? Davi, segunda e terça, né? É. Daí, 4 e 5. Quarta e quinta-feira, que é 4 e 5, saímos. Candelária. Aí. Candelária na igreja Assembleia de Deus, Gideões. Gideões, gente maravilhosa. Vamos lá, faça o caravana, irmãos. Na igreja sede, irmão. Igreja sede de Candelária, Rio Grande do Sul. Isso. E dia 7, Davi. Dia 7, vamos estar em Buriti de Goiás, ó, irmão. Dia 7 é o quê? Dia 7 vai ser no sábado. No sábado? Vamos estar à noite em Buriti de Goiás. Domingo pela manhã, que é dia 8, vamos Buriti estar de em Goiás. Buriti de Goiás. Daí, domingo à noite e segunda-feira, que seria dia 7, dia 8 e 9... De setembro. É, domingo e segunda-feira, estaremos em Palminópolis, Palminópolis, Goiás. Epa, vai ser uma abençoada. Vamos lá, gente. Irmãozinho lá cantando, quem vai estar pregando lá? Vai estar pregando nosso amigo, Davi. Pastor. Pastor. Amigo nosso. Amigo nosso, que esqueci lembra o nome. Lembra o nome? Não. De Curitiba, ele. Amigão Curitiba. Nosso. Curitiba. Não. Já vamos lembrar o nome dele. Daqui a pouco lembra, um baita de um pregador, mas deu um branco aqui agora, né, Davi? É verdade. E dia 13, Davi? Não. Dia 13 vamos estar em Guarapuava, Paraná. Guarapuava, na Assembleia de Deus. É. Dia 13 vai cair o quê, Davi? Vai ser numa sexta-feira, pastor Carlos. É? Dia 14 e 15? Campina do Simão, Paraná. Dia 21 e 22 estamos livres, por enquanto, né? Por enquanto está aberto. Né? Quiser de descanso aqui, mas se alguém quiser ligar, nós... Vamos lá, né? Se embrenhamos para lá, né, Davi? Como diz o gaúcho, tchê. Aí dia 28 e 29 de setembro, irmã Viana cantando e pregando em Paraguai, irmã. Paraguai, irmão. Está aí, é isso aí. Você quer ver o endereço da igreja, os detalhes da nossa agenda? É só entrar no nosso site, irmão, que tem todo o nosso... Os detalhes, a nossa agenda, né, Davi? Tem o detalhe ali, pastor, igreja, cidade, igreja, endereço de rua, tudo certinho, sei lá. É só clicar na agenda e você vai ter tudo lá ao seu dispor. Vamos rodar então nosso amigo Aldair Boaventura, Davi. Vamos lá, vamos lá. Recado de Deus, é um ser de novo e maravilhoso. É nosso amigo, nós rodamos aqui então. Vamos lá, Turino. Vamos lá. Vai compartilhando, irmão. Tá? Vai pedindo oração aí. Vai pedindo hino que você quer ouvir com os irmãos e anos, nós vamos rodar pra você. É, tá bom? Aí. Ei, Aldair Boaventura. De primeira mão pra você.
aceitamos o MDU daí, Boa Aventura. Ele canta e também toca guitarra havaiana. Vamos subir aí, Davi. Edu, guitarra havaiana, então, pô, daí. Vamos lá. Tá com o dedo fervendo ali, Davi. Não quero mudar, mas tá gostando. É, Dolino. Tá gostando? Maravilha. Olha aí, que bonito. Só guitarra havaiana agora. Tá em Boa Aventura. Olha que lindo. Aventura, um abraço daí, Boa Aventura, nosso compositor, grande guitarrista da guitarra havaiana, cantor. Deus abençoe você e sua família, tá bom, queridão? Aqui não rodamos você porque você é nosso amigo. Abrimos uma exceção, porque você mora no nosso coração. Você é verdade. Abrimos uma exceção porque você mora no nosso coração. Muito bom. Davi, quem mais entrou aí, Davi? Quem entrou aqui, pastor Caio? Vamos lá. Andréia Alves Costa, antes a Marília Silva. Paz, Deus abençoe vocês. É, a Andréia colocou aqui, foi bênção. Está falando do trabalho daí, Boa Aventura. Deus abençoe, meus amados, pelo apoio, Davi, José Carlos, Edolino, Juninho e toda a família. Opa, obrigado, Davi, pelo carinho, tá? É, Gelson Oliveira, vocês são bênçãos, de Deus continue abençoado. Vai lá, pastor José Carlos. Amém, querido. Deus abençoe. Só diga a cidade que você está e o estado também, tá bom? É um prazer nos poder falar aqui. Giovanni Esther Macedo, paz, irmãos. É, está uma benção o programa na escuta aqui em Cacequi, Rio Grande do Sul. Tchê. Deixa nosso abraço ao nosso pastor Daí, Boa Aventura, Daí Leste. Está ouvindo a programação, Bozegar? Está assistindo, Davi? Está assistindo. Um abraço, pastor Daí. Tamo sua junto. Família aí. Tamo junto e misturado, meu pastor. Deus abençoe, querido. Deus abençoe, pastor. É avô agora, Daí, mais uma vez, né? Duas vezes. Duas vezes, avô. Ficando velho, meu pastor presidente. Quem que entrou agora? Quem nasceu agora? Quem que nasceu agora? A Julinha, né? A Julinha, é verdade. Um abraço, meu pastor. Um abraço, irmã Virgínia. Toda a família aí. Deus abençoe vocês. Ele já está vindo de viagem da convenção. Que bacana, Davi. Um abraço, pastor. Ronaldo Oliveira, paz do Senhor, meus irmãos. Eu moro em Honorópolis, Minas Gerais, uai. Minas Gerais, sou. Obrigado pelo carinho, mineiro. Rosimelo, paz, irmão Viana. Sou de Campo Bom, Rio Grande do Sul. Amamos ouvir vocês. Um grande abraço da gauchada. Olha aí, ó, para homenagear a gauchada. Se os mineiros entrarem aqui, Davi, semana que vem vou trazer um queijo aqui, Davi. Um queijo? Um queijo. Para homenagear os mineiros, né? Você entra bastante de mim. Se os goianos entrarem, não entrou nenhum goiano aqui, né, Davi? Sim, vou trazer peixe. Eu compro, né, Davi? Homenagear vocês, vocês merecem, gente. Quem mais entrou aí, Davi? Quem entrou aqui, morreu. Muita gente que entrou, vocês são Juliana de Moura, Davi. Juliana. Boa noite, Ana Paz do Senhor. Juliana, fala onde você está, Juliana. João Moura, a Paz do Senhor, de Catalão. Ah, entrou Goiás, Davi, ó. Goiás? João Moura, Catalão, Goiás. Mas tem que fazer o piqui, hein? Ministério de Madureira. Gosto muito dos hinos de irmãos de Ana. Grande abraço aos irmãos. Obrigado, João Moura. Quem mais aí, Davi? Quem entrou aqui foi o Giovanni Esther Macedo. A Paz do Senhor, está uma benção o programa. Na escuta aqui em Cacique. Já li, Davi. Está atrasado, senhor Davi. Ronaldo, você já leu? Já, Davi. A Rosi, você já leu? Já li, Davi. Juliana, você já leu? Já li. Olha só. Eu tô João aqui. Moura, você já leu? Já li, Davi. Agora, vai. A Marina Silva. A Paz do Senhor Jesus mora em Goiânia. Deus abençoe. Olha aí, os irmãos de Goiânia entrando. Tá certo. Nosso amigo evangelista Moisés Campos. Um abraço. Um abraço, Moisés Campos e Mateus, grandes cantores e pregadores. É verdade. Marli Lopes, boa noite.
Sirlei da Costa. Rapaz, senhor, estamos na escuta. Sabe quem era, Davi? Sirlei, esposa do nosso pastor. Pastor Josiel, Davi, Carazinho. Está fazendo um brilhante trabalho, né, Davi? É um trabalho lindo, nosso Deus está abençoando, pastor Josiel. Estamos orando por vocês. É verdade. Viu? Esse ano será um ano de grande vitória para a igreja de Carazinho. Nós já profetizamos lá, onde Jesus salvou esse final de semana 69 anos, 69, 69 almas. É que eu estava com 80 anos se perdendo a cabeça aí. É que é para todos os grupos, rápido. Fala para mim que tem bastante tempo. Ah, é? 69 almas Jesus salvou em Carazinho. Pastor Josiel, irmão Sirlei, toda a família, toda a igreja de Carazinho, nosso abraço. Obrigado do jeito que vocês trataram os irmãos Viana aí, tá bom? Benção, obrigado, Deus. Queridos. Que mais aí, ainda? Que benção, pastor Carlos. É verdade. Evangelista Moisés. Olá, meus irmãos, o Moisés Campos aí. Gente amigão. Boa. Gente boa demais, né, pastor Carlos? É verdade. O Dair Boaventura colocou aqui: vou enviar para vocês o playback lá. Ah, manda que o Ordolino. O Ordolino vai cantar, pelo que eu vi. Muito bonito. Ah, é. O Ordolino quer. Manda para mim aí. Olha, o Ordolino gostou. Só cantado, o da Baiana também. O playback. É da Baiana, você vai tocar a Baiana também? Só o violão. Olha aí. Mas dá para tocar com o violão, pastor Carlos? Dá, o Ordolino é bom, Davi. Chora, Davi. Chora. Esse é um guitarrista, Davi. Aí, imagina, né? Deus, quando fala que as posições, que a gente nem. Meu, esse dedo aqui pra cá, não sei o que faz. Acho que é um derrame aqui. É benção, irmão. É benção, Deus abençoe. Nosso programa descontraído, mas além de tudo é espiritual, né, pastor? Melchior Santos, é verdade. Esse é um grande amigo que entra direto, vai direto. E pede o CD, compra o CD e manda, encomenda. E compartilha. É verdade. Tudo, né? A parte da irmãozinha, peço oração em meu favor, agradeço. Às vezes já coloca o nome dele aí, pastor. Já estou marcando. Ali. Luiz Alberto Oliveira Mello, paz do senhor, pastor. Sou Capão Bonito, São Paulo, olha aí. Olha, saudade de Capão Bonito, agora o nosso cantor, Davi. Saulo Nogueira, né, Davi? Saulo Nogueira. Davi, amigo. Quem vai estar pregando lá? Lembramos do nosso amigo, Davi. Hã? Lembramos do nosso amigo aí, o pregador, Davi. Em Palminópolis, Goiás? Palminópolis, Goiás, 8 e 9 de setembro, irmãos Diana cantando e quem pregando? Quem que vai estar pregando? Daniel Pedroso, de Curitiba. Pastor Daniel Pedroso, grande Curitiba. Pregador, né? Vamos ouvindo com muito Vamos carinho. Vamos estar junto lá. É verdade. Suzana Boaventura, boa noite, a paz do senhor Boaventura, já que é a paz do Boaventura. Deve ser parente, Davi. É, o esposo, é parente, Deus Vai compartilhando aí, Boaventura. Maria Helena, eita glória. Maria Silva, Davi. Oi? Maria Helena. Maria Helena. Ah, está lendo outro, então. É, depois da Silva, Zé Carlos. Tá certo. Eita glória, maravilha, Deus. Agora vai lá, pastor Carlos. Marília Silva, esse hino é maravilhoso. Ô, glória, é verdade, graças a Deus. O Daí Renato Leste. Quem que é o Daí? Programa muito abençoado, é o teu sobrinho. Oi? O Daí Renato Leste é nosso pastor, nessa casa. Eu pensei que fosse o filho dele, Davi. Pensei que fosse o filho dele, Davi. É que você lembrou o Renato aqui, né? Renato, é verdade. Eu nem sabia que era Renato Leste, né? É. O nosso pastor e presidente da Igreja de Deus e Martinho, nosso abraço, nosso carinho. Eu, pastor Davi, nós somos pastores, mas nós temos um presidente. É verdade. Cada vez que a gente viaja, nós temos a bênção do nosso presidente. É verdade. Eu acho que todo cantor, todo pregador, Davi, tem que ter uma igreja. Claro. Né? Ser dizimista. É, e um pastor que respalde ele. Um pastor que assina... Embaixo vão ganhar as almas. É verdade. Só que terça-feira estamos no culto, né, Davi? É verdade. Quando estamos sempre nas congregações. É verdade. Um abraço, pastor Daí. Obrigado pelo carinho. Parabéns pela meta. Deus abençoe. É verdade. Vamos lá, quem mais é, pastor? José Pereira, da onde? Sorocaba, São Paulo, nosso abraço. Ademar Maria, de onde que é? Estamos na escuta aí, Sarandi. O Dair Boaventura, deu risada, que gostei dessa invenção. Oh. Que eu falei, né, Davi? Isso mesmo. Maria Aparecida, Deus seja louvado. Demais, de Grato, você... Ceará, Davi. Olha só, pessoal do Ceará. Ô, gente, um abraço aos irmãos nordestinos. Lá do Ceará, de Catro, Ceará. Obrigado, irmã Maria Aparecida. Compartilha, querida. Compartilha. Faça os irmãos cearense aí, conhecer os irmãos Viana, ainda quem não conhece. Tá certo? Deus abençoe, querida. Vamos lá, Alcide Melo, a paz do senhor, meus irmãos, saudades de vocês. Alcide Melo, sem gesto para lá, pastor. Ô, nosso abraço, querido. É mais aqui... O pastor Daí colocou aqui, amém, obrigado, um grande abraço. Um abraço, meu pastor. Abraço, pastor presidente. Deus abençoe. Diana, obrigado pelo carinho. Adriano Caetano, Deus abençoe o programa. Sirlei Costa, um abraço do pastor Josiel M. da Costa. É um abraço, meu Sirlei. Uma coisa que eu descobri do pastor Josiel, pastor Carlos. Do que? Ele não gosta de ovo. Ovos. Ovos. Ele não gosta de ovo, ele gosta de ovos. Ovos. É. Mas eu logrei ele, né? Tu logrou essa lei? Eu logrei ele. Ele comeu 7 e eu comi 8. Aí depois que nós falamos que o ovo é bom pra garganta, Davi. Eu queria comer toda hora. Eu sou livre. A galinha não dava tempo de cantar, Davi. É claro. É claro, o ovo que tá na mão. E a frigideira. Não era nem a mão, era o frigideira. A frigideira com hora quente. É hora quente. Um abraço, pastor. A gente tem bênção porque é um pastor muito amigão nosso. É verdade. Lá de Carazinho, Deus abençoe. É verdade.
Quase que o Carlos veio casado, olha lá, o Tuque. Olha a mensagem pra ele que nós estamos assistir. É verdade, o Carlos, né? Deus abençoe. Maria Neves também está ligadinho com a gente de Goiás, a paz do Senhor, Deus continue abençoando. Obrigado, querido. Silvano Gravi, Deus abençoe, Silvano. Ademar Maria, de Sarandi, Adriano Caetano, Estado do Espírito Santo. Obrigado, irmão do Espírito Santo. Hélio Nascimento, boa noite, graça e paz. Graça e paz. Hélio, Matinhos, ô Hélio, Deus abençoe, Hélio. É o obrigado Hélio pelo carinho, Hélio. Vai compartilhando, tá bom, Hélio? Nosso amigo Hélio da vida. Vamos lá, Jonas Batista, o pastor Josiel também entrou aqui, o pastor Joel Ramão, Paulo César, José Lucas. Ah, o Lucas. Ah, Lucas, amiga, do restaurante Pilequinho. Deus abençoe, Lucas. Pensa numa comida boa. Deus me livre da minha arma. Eu gostava lá da Alcatra, a moda Pilequinho. Alcatra, a moda Pilequinho. Você gostava da muqueca. Gosta, né? Gosto. Gosto da muqueca. É só o Lucas ligar aqui e convidar a gente. Deus abençoe, Lucas. Sua família, querido. Vamos lá, Zen. O que que diz aqui? Vamos lá, quem que entrou aqui? Zen Ronaldo Feinschemer. Esse aqui é você que sabe ler. É isso, né? É. Feinschemer. Fechamer. Estão vendendo? Não entendi. Estão vendendo? CD sim, DVD também. Carol Machado, olhe por mim e minha família, por favor. Olha aí. Isaías Gama, Vânia Pociano, Isaías Gama, aleluia. A Assembleia de Deus de Triunfo também está ligadinho. Vamos bater o recorde aí de... Vamos lá, compartilhamento, de visualização. É verdade. Eliezer de Oliveira, Tijuca, Santa Catarina. Eu sou de Tijucas. Edson Edilson Silva Paz, meu irmão desde Rivera, Uruguai. Uruguai, um abraço, irmãos do Uruguai. Deus abençoe. O senhor lhe bendiga, irmão. O Liese falou que mande um abraço aí pra mim, Duplo Irmãos Oliveira. Um abraço, Liese, a Duplo Irmãos Oliveira, que Deus abençoe. Tereza Brum, a paz do senhor, Bagé, Rio Grande do Sul. Rio Grande, tchê. É isso aí. Genilson Pereira da Silva, Deus abençoe. As vossas excelências, olha. Obrigado pelas excelências. Cecília Cassiragri. Cecília Cassiragri de Itapejara do Oeste, Paraná. Ah, que maravilha. Deus abençoe, chamou de Itapejara. Vamos mandar uma faixa musical aí, pastor Carlos? Vamos de música. Quando... O povo pediu. E falar para os irmãos que o que eles pediram, vamos rodar. Dos irmãos Viana. Dos irmãos Viana. Davi Cariliana. Quem mais? José Carlos Anapau. Quem mais? Trio Chequiná. E quem mais? Maristela Viana. Olha só. Família Viana. É isso aí. É muito CD, Davi. Peça o seu hino preferido. Peça o seu hino preferido. Esse lembra do nosso amigo, né? Da nosso amigo, nosso amigo. Quem que é? Nosso amigo. Tony Silva. Tony Silva. É meu papai. É, Davi. Era um programa legal, né? Fúria do Vento, cantando Irmãos Viana. Olha o Mar Vermelho, Irmãos Viana cantando Segredo da Vitória, Davi e Liliana. Vamos lá, meu lindo. Diga como você está assistindo a gente aí. Ó, Matinhos aí, ó. Aqui é a cidade aqui atrás é Matinhos, onde nós moramos. É. Olha que coisa linda, que praia linda. Vamos lá. Vai compartilhando. Você gosta de ouvir música de qualidade? Esta é a frequência certa. Ei, você pediu e ouve aqui. Reginaldo! Carazinho! Já vamos falar aí. Tudo era alegria, a tristeza saía onde Cristo chegava. A dor e a agonia, tudo isso fugia onde ele estava. Transformou água em vinho, ensinou o caminho, seu poder demonstrou. Ele deu vida a Lázaro e a filha de Jairo também ressuscitou. Pois reconheceu a voz do Criador. Ele chegou e aqui está presente. E nós vamos pedir e o poder vai cair sobre toda essa gente. Compartilhando, irmãos. Olha o Mar Vermelho, irmãos Viana. Peça o hino que você quiser ouvir com os irmãos Viana aí, gente. Olha o
o mar vermelho. O povo de Israel assim exclamou: viemos de longe pra morrer aqui, veja que horror. Viemos de longe pra morrer aqui, veja que horror. Vamos subir a nossa audiência, gente, vamos lá, compartilha daí, compartilha, irmão. Naquele momento estava cercado, tinha água na frente, faraó atrás, rocha de todos os lados. Tinha água na frente, faraó atrás, rocha de todos os lados. Olha o mar vermelho. Você pode ter todo esse direito de ser na sua casa. Vermelho, o seu pedido de mãos de ano, tá bom? O povo de Israel assim exclamou: viemos de longe pra morrer aqui, veja que horror. Viemos de longe pra morrer aqui, veja que horror. Vou compartilhando aí, ó. Davi e Liliana, olha que lindo. Vamos aumentar nossa audiência aí, gente. Vamos lá. Jesus é mais que um bom amigo, ele sempre está comigo. Um abraço, Liliana. Ele me guia toda hora. Ele é bem mais que uma esperança, ele espera sempre alcança. Faça o seu pedido de oração. Vitória. Quando eu estava tão sozinho, ele chegou no meu caminho e mudou a minha direção. Quando não existe jeito, ele sempre dá um jeito. Quando não há mais saída, ele entra em sua vida. Ele muda sua história e dá um novo coração. Quem morreu na cruz pra me salvar foi ele. Quem deu sua vida sem cobrar foi ele. Por isso que eu entrego a minha vida a ele. Pois eu sei que lá no céu eu vou morar com ele. Quem morreu na cruz pra me salvar foi ele. Quem deu sua vida sem cobrar foi ele. Por isso que eu entrego a minha vida a ele. Pois eu sei que lá no céu eu vou morar com ele. Meus irmãos, entre no YouTube e assista os novos clipes dos irmãos Viana. Ficou lindo, hein, Davi? Muito lindo, pastor Carlos. E tem vários clipes lá dos irmãos Viana no YouTube e também, Davi, na nossa página. Na nossa página, irmãos Viana. No Facebook. No Facebook. No site. No site. É isso aí. Aquele negócio que eu não consigo falar, Instagram, Davi. Instagram. Isso. Tô aprendendo. Instagram. Até o final do ano eu aprendo. Aprenda. Instagram. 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 Irmãos Viana estão em todas as redes sociais. É isso aí. Plataforma, é isso aí, Edolino. É isso aí. Edolino vai nos ensinando aqui. É. Né, Davi? Tá certo, Edolino. Vamos lá, quem que entrou aqui mais? Vamos lá, vamos lá. Davi, vamos paramos lá. Aqui em... O Reginaldo Fontana. Sabe quem é o Reginaldo Fontana? Nosso amigo, lá de Carazinho, ele, a sua esposa, a irmã Thaís. Thaísa, Davi. Thaís. Thaís. Eu quero aumentar, já aí. Queremos deixar o nosso abraço, irmão Reginaldo. Já tinha falado de você agora. Eu, Edolino, restaurante... Lá em Carazinho. Cada vez que nós vamos lá, ele falou, família Viana que não paga. Quando você for pra lá, Edolino, vou deixar o número pra você falar com ele. É. Tudo ligado, tudo ligado. Porque o acabou, né? Não, vai. Você não pode dar prejuízo pra ele, porque você não vai, né? Não, mas uma hora vai, né? Ele fala que não é prejuízo, é bênção. E é verdade. Quem dá um copo de água, Davi, a um dos meus pequeninos, disse Jesus, a mim me dá. Por isso Deus prospera ele e a sua esposa, a sua família. O restaurante tá sempre cheio de uma comida de primeira. É, o que eu achei lindo lá foi que... No sábado ele serviu a janta para nós. No domingo, na hora do almoço, ele não abre a lanchonete dele. Ele levou o restaurante logo... dele. É lanchonete, restaurante, né? Ele levou logo numa churrascaria para o Ricardo. Foi. Numa churrascaria. Mas eu comi! mas barbaridade, gente.
Ô, Reginaldo, um abraço, querido, viu? Obrigado, querido. Deixa o seu contato pra mim aqui, Reginaldo. Eu foi um lapso da gente, passamos lá, falamos tanto, esqueci de pegar o seu contato, o número do seu celular, né? Passa pra mim aqui no Face pra ele poder falar contigo aí, tá bom? Pra mandar uma marmita pelo Face, tá bom? Olha, eu comi toda a canjica que mandaram aí. Eu, você quer saber o cheiro? Não, eu comi um docinho dali. Cupcake, não sei o que, é assim. Não tô complicado. É, mas é Deus abençoe, Reginaldo. Um pequenininho. Um abraço, você e sua esposa. Vamos lá, quem que entrou mais, professor Carlos? Nelly Brizola, Davi, entrou aqui. Nelly, glória a Deus. De onde você é, Nelly? Diga aí, por favor. Eliezer de Oliveira, eu sou irmão de Tangará. O Juliano. Um abraço, Juliano. Deus abençoe, Juliano. Ó, o Ismael pediu aqui, estou contigo, ele. Estou contigo, Dorinho. Tem mais que entrou, professor Carlos? Deixa eu marcar aqui. Rogério Caetano colocou aqui, peço oração pela minha mãe, Maria José, a dona Zezé da Vila Gessé, que sofreu um AVC há mais de um mês. Só bênção, só glória, amém. Três Corações, Minas Gerais, terra do Rei Pelé. Tô ligado na live. Opa, abraço, Rogério, estamos colocando o nome da sua mãe aqui. Nós cantamos de pregão, tá, faz muito tempo. A terra do Pelé. É verdade. Três Corações, Minas Gerais, sou. Ô, Daíro Boaventura, estou morando aqui na fazenda Rio Grande. Virei fazendeiro agora. Ainda bem que não é fazer Rio Grande, né, Dorinho? É, bem grande, né? Bem grande. Júlio Rosa também entrou aqui. Quem mais? Eliezer de Oliveira, da dupla Júnior e Juliano. Opa, um abraço. Um abraço, filho. Queridos. Quem mais, professor Carlos? Melchior, tá pedindo aqui, roda a tua lágrima. A tua lágrima. Do CD Bombeiro. Aqui você pede. Peça o seu hino preferido com os irmãos Viana. Quem mais aqui? Sirlei Osmar Foman. Somos de Águas de Chapecó. Olha aí. Ó, oh, que benção. Tivemos lá, foi uma benção, né, Davi? Benção de Deus. Homero Dirce Rodrigues colocou aqui Santo Anjo. Deus abençoe. Olha aí. Ah, o Rio Grande do Sul para aplaudir os irmãos Viana. Obrigado, Gauchada. O Rogério colocou aqui que ele já compartilhou. Ô, irmão, compartilha aí, nos ajude. É verdade, é verdade. Ó, aqui nos fundos, aqui, ó, tá passando a cidade dos irmãos Viana. Matinhos, a praia mais bonita do Brasil. É isso aí. José Martins também entrou aqui. Quem mais aqui? Vamos ver aqui. Maria Aparecida, peço oração para minha família, para a saúde da minha irmã Maria das Graças. Deus abençoe vocês em seu louvor, pela glória de Deus. Que maravilha. Tem mais quem entrou aqui? Rogério Caetano Aquino, já falei da oração, já pediu aqui, já. Em Minas Gerais. Arielson Martins, conhece ou não? Conheço. Nosso amigo Arielson. O gigante. Paz, meus irmãos. Deus abençoe muito vocês. Um abraço Arielson, amigo do coração. É isso aí. Fábio Dantes também entrou aqui. Poderia, bom, Ventura, irmãos Viana, quero agradecer por todo o apoio me dado e que Deus os abençoe ricamente. Um abraço. Claro, meu amigo. Você é amigão, né? A gente está repondo o que você fez por nós lá no começo. É isso aí. Né? Foi a mão de Deus. É verdade. É humilhação de Jesus. É volte logo, vamos rodar daqui a pouco, em composição dele. Deus abençoe o Daí. Nelly Brizola, Panambi, Rio Grande do Sul. Ah, de Panambi, Rio Grande do Sul, que bacana. Dalva Ribas. Acho que estão construindo um baita de um templo lá, tio. Vem falar aqui. Como diz o gaúcho, uma capela muito grande, tio. Muito grande. Muito. Mas que tal? É verdade. Dalva Ribas, a paz dos irmãos. Aqui é o cantor Dalva Ribas, de Novo Hamburgo. Olha Novo aí. Hamburgo, tio. Deus abençoe. Quem entrou aqui foi nosso amigo, Vaivoda Valdemar. Ah, que a paz, maravilha. Paz, meus amigos, em Mirituba, Pará. Na sintonia, olha só. Ele é caminhoneiro, né, Davi? Caminhoneiro, tá lá em Mirituba, meu Deus. Olha. Tá longe, hein, Valdemar? Deus abençoe. Nós vamos estar com ele lá, professor. Ele marcou um trabalho pra nós. Em Mirituba? Tá, mas... Não. Aí é muito longe, aqui, né? Aqui no Paraná, né, Davi? É isso aí. Quem entrou mais, Davi? Olá, o Daí Boaventura, maestro Josiel Xavier, é um grande fã de vocês. Mande um abraço pra ele. Ô, José, Deus abençoe. Eu sempre tô assistindo as lives dele lá no estúdio dele, Davi. Deus abençoe. José Antunes Oliveira, paz do senhor, querido. Eu sou de Capão Bonito, São Paulo. Gosto muito do seu programa, olha aí. Ó. Obrigado, querido. Vamos rodar, Davi? Vamos lá. Quem que vai rodar? Você pediu aí, estou contigo, a tua lágrima e volte logo. Vamos rodar, então vamos ouvir a parte musical bonita demais. Vai compartilhando. Vamos aumentar aí a nossa audiência. Compartilhe, irmão. Compartilhe, curta, peça oração. Daqui a pouco a mensagem, a oração da fé. É hoje. Deus tem uma palavra muito forte para nós aí. Você pediu e você ouve aqui. Irmão Viana, estou contigo. Composição. Irmão Viana, é isso aí. Você diz, não tem mais jeito.
Deus se levanta do trono e vem te ajudar. Essa mensagem musical é pra você que pensa estar só. Escute. Da sua cruz. Fica difícil de levar. Deus vem e te ajuda. Aí, gauchada! Quando a sua fé se abalar e as suas forças se acabarem, quando você diz: estou perdido, Jesus Cristo diz assim: estou contigo, estou contigo. Nos momentos difíceis da vida estou contigo. Se passares pelo fogo, filho, estou contigo. Podem todos te abandonarem, mas eu estou contigo. Estou contigo. Nos momentos difíceis da vida estou contigo. Se passares pelo fogo, filho, estou contigo. Podem todos te abandonarem, mas eu estou contigo. A tua lágrima canta agora, Irmãos Viana. É uma composição de quem, A Tua Lágrima, Davi? A Tua Lágrima é uma composição... É do mesmo compositor que fez nossos amigos, Sabor de Mel, Davi. Ah, é mesmo, é mesmo. Quem que é, Davi? Tanta gente, a cabeça da gente. Adailton, hein? Adailton, aí! A Tua Lágrima, canta Irmãos Viana. Aumentando a nossa audiência aí, meus irmãos. Vamos compartilhando aí. Há momentos que a gente quer desanimar. Quando fica sem ouvir a voz de Deus falar. Deus se cala no silêncio, prova nossa fé. E a gente esquece que a promessa ainda está de pé. Que a lágrima do crente nunca fica em vão. Quando o coração de Deus agita as suas mãos. No poder da lágrima Deus ordena a vitória. Para quem de madrugada ajoelhado chora. Aos pés de Jesus, orando, pedindo, sem desanimar. Com fé e certeza da bênção chegar. Com lágrima sempre, com lágrima certa. Que a lágrima não é em vão. Para Deus uma lágrima fala mais alto que o homem. Que dentro ela nasce, dos olhos derrama. O anjo recolhe, a lágrima sobe ao trono e entrega. Nas mãos de Jesus. Para aí, crente! A tua lágrima o anjo levou. Está nas mãos de Jesus, o Senhor. Diga pra ele: hoje eu quero a vitória. Tem que ser hoje, tem que ser agora. A tua lágrima o anjo levou. Está nas mãos de Jesus, o Senhor. Diga pra ele: hoje eu quero a vitória. Tem que ser hoje, tem que ser agora. Vamos lá, aumentando nossa audiência. Vamos subir a nossa audiência aí, gente. Compartilhe, irmãos. Compartilhe nossa programação aí. Até o final, a oração, né, pastor? A oração, a mensagem. Você, com som e qualidade, aqui. Aê, volte logo, composição. Meu amigo da Incorretura. Aí, querido. Meu amigo, escute agora o que eu digo. Sou
sua vida é preciosa pra Jesus. Não adianta se esconder na presença do Senhor, porque tudo lá do alto Ele vê. O seu caminho é incerto, inseguro, e a cegueira do pecado te cegou. Não adianta procurar a alegria deste mundo, porque nele só se encontra desamor. Nada a ver. Não há razão pra você viver assim, desviado dos caminhos do Senhor. Não diga não, vou de novo pra Jesus, pois é Ele quem te dá a salvação. Pra saber de Deus, basta ler a Bíblia. Ela traz mensagem do poderoso, é história viva. Ele fez e faz milagres incríveis. A especialidade dele é fazer coisas impossíveis. Ele não deixou Elias na mão. Ele mandou fogo e respondeu sua oração. E desafiou os homens de Baal. E mostrou que Deus é somente Ele, não tem igual. Operando Deus, quem impedirá? E falando Deus, quem não ouvirá? Ele manda fogo, prova que é Deus. E consolará. E se Deus quiser operar aqui, não existe homem pra impedir. Pode até gigante se levantar, Ele faz cair. Um dos hinos mais lindos do Trio Chiquiná, que eu acho. É isso aí, ó. Perfeita paz. Olha que lindo. Mexe o chão aí no perfeito. Quem entrou aqui, pastor, foi o Lauri Carvalho, lá no Home, está com ele em Itaiópolis, Santa Catarina, que data, no dia 9 e 10 de novembro, pastor Carlos. Olha, que bênção, Davi, Deus abençoe, Lauri. Bênção. Irmão Lauri, Deus abençoe, querido. Quem mais aí, vamos ver. Janete Marques, pais amados, sou de Taquara, Rio Grande do Sul, Deus continue abençoando vocês. Obrigado, Janete. Quem mais, Davi? Vamos ver aqui, quem entrou aqui foi o Radecon.
Sabe como? Opa, na sintonia por aqui, o Marcos. É o Marcos. Um abraço, Marcos, amigão. Ele que faz essa imagem bonita pra nós, né, Davi? É, ele que nos doou isso aí. Muita bênção, é verdade. Deus, né? Simone da Silva, paz do senhor, irmãos Vieira. Eu sou de Alfredo Wagner, olha aí. Olha que bacana. Quem mais aí, pastor? Dalvo Ribas, esse louvor é muito lindo, é verdade. Ele é cantor, gravou o nosso Estou Contigo, Davi. É verdade. Deus abençoe, Dalvo. É, quem mais aqui? Vamos ver lá. Ismael Stambecher, obrigado. O Ingrid pediu, nós rodamos. Janete Marques, amém. Vilma Marques, soltou glória. Vilma Silva, sempre gostei desse louvor, olha aí. Vilma disse, lindo louvor. Afonso Onekiski, boa noite, meus irmãos. Ô, oh, da onde você é, Afonso? Diga aí. Vinícius Cruz entrou aqui também. Ô, oh, nego. Gente boa, vereador ali em Pinhais, né? Grande vereador, Deus abençoe ele, sua Daí, família. Ô, boa aventura aí, eles que tocam o coração da gente. Obrigado, obrigado, Daí. Vilma Marques Souto, eu amo os louvores de vocês, irmão Viana. Faz muito tempo que eu não ouvia, mas escutava na rádio Marumbi, olha aí, ó. Olha, que bacana. Então, agora toda quarta-feira você toda quarta-feira estamos aqui, a partir das 21 horas. Afonso Onekiski, glória a Deus. Que mais, José Carlos? Salete da Silva. É, a paz do senhor, irmãos Viana. Sou a Salete de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Gostaria de ouvir o hino. É, gostaria do hino. Adoro os hinos de vocês. Qualquer hino, né, Davi? Ele pediu aqui. Israel Fiuza, maravilha. O Daí Boventura, abraço, Vinícius Cruz. Manda um abraço pro Vinícius aí. Um abraço aí. Afonso, boa noite. Estou assistindo. Deus abençoe, Afonso. Tem mais que entrou aqui. Gleice Silva, paz do senhor, irmão. Da onde você é, Gleice? Diga aí, por favor. É, Chayane Dias, a paz do senhor, irmão Ziana. Deus abençoe vocês. Peço oração pela minha família, vida financeira. Aí, tá, grande abraço. Cristiano da Costa, a paz do senhor, irmão Ziana. Estou ouvindo a programação, o programa de vocês com a minha família aqui em Francisco Beltrão. Olha aí. Sudoeste do Paraná. Peço oração. Peço o louvor de você. Sangue, suor e lágrima. É do homem de fé, Adolino. Tá bom, meus manos, querido, tá bom? Vamos Deus abençoe, aqui, Cristiano. Um abraço a você e a sua família. Obrigado pelo carinho. Tem... Compartilha aí, tá bom, meus amigos? Quem que falou mais aqui? Escreveu mais uma coisa? E Afonso, né? Olha pra você, Afonso, pode o senhor, irmão. Pode o senhor, Afonso. André Machado de Farias. André de Guaíba. Estou assistindo. Um abraço, irmãos de Guaíba. Um abraço, André. É, Gleice. Tem áudio? Não, acho que é o telefone dela, né? Já voltou, falou daí. Oh, já voltou. Eleni Viana, a paz, irmão Viana, quero que toque o hino Acalma-te Vento, aquieta-te mar. Acalma-te Vento, Edolino. Tânia Elisângela, paz do senhor, de Carazinho, Rio Grande do Sul. Lindos louvores. Obrigado, Tânia. Um abraço aí, Tânia. Deus abençoe. Cantores Lourenço e Lorival Militão, a paz do senhor, amigos, de Joinville, olha aí. Um abraço, queridos, pelo carinho de você, viu? É os cantores Lourenço e Lorival. Deus abençoe. Vilma Marques Souto, eu amo aquele louvor, filho. Eu não tinha esquecido. Filho, irmão. Acalma... Passou, acalma-te vento. Tá. Depois o filho, tá. Filho, Lauri Carvalho. Tamo junto, meus irmãos. Até breve aqui na cidade de Itaiópolis. É verdade. Se Deus quiser. Vamos estar lá. Cristiano da Costa. Fiquei feliz por vocês cantarem e pregarem a palavra de Deus em Carazinhos. 54 almas que eu tô aqui, David. Foi domingo, né? Domingo, que benção, né? Graças a Deus. Obrigado, Cristiano. É, o nosso amigo Eliseu Silva também. Eliseu Silva foi embora de Matinhos? Nem deu um abraço em nós. Pois é, pastor Carlos. Eliseu Silva. Deus abençoe você, sua um abraço, esposa, amigo. Sua família. Tá bom, Eliseu Silva? Vamos lá, Sérgio e Giovana Aliski. Um abraço. Meus amigos, aqui é o irmão Sérgio de New Jersey, Estados Unidos. Ô, Sérgio! Ô, Sérgio! Deus abençoe, Sérgio! Um abraço, Sérgio! Um abraço, irmão dos Estados Unidos aí, New Jersey, né, Davi? É, saudade de vocês aí. Onde nós cantamos e pregamos algumas vezes, graças a Deus. É verdade. Chayne diz que ela colocou aqui, sou de Chapecó. Sou de Chapecó, Santa Catarina. Obrigado, querida! Ivanete da Costa, Itapema, bênção os louvores, obrigado. Vera Suzano, a paz do senhor, irmão Viana, meu tempo de menino. Vamos ver aqui. Ouvi muito falar de vocês. Minha mãe, que já partiu com o senhor, cantava o louvor dos irmãos Viana. Olha. Peço oração, oração corintiano, meu filho. Acho que é Cristiano, né? Cristiano, é. Um forte abraço para vocês. Sou de Sombrio, Santa Catarina. Deus abençoe vocês cada vez mais. Obrigado, Vera Suzana. Valdir da Boa Ventura. Parabéns, seu programa. Fala o senhor, evangelista Valdir de Marau, olha aí. Ô, Valdir, Deus abençoe, querido. Um abraço, Valdir, amigão. Ele e sua esposa, gente boa. Gente boa demais. Quem mais aqui vai lá, professor Carlos? Vera Suzana, olha, tem até pessoas de Chapecó onde mora minha família. Abraço, chapecoense. Que Deus abençoe vocês.
Irmã Vilma também, obrigado pelo convite para estar acompanhando esse lindo e belo programa. Tá vendo, irmã? Irmã Vilma pediu para os amigos... Faça a mesma coisa, irmão. Peça para os amigos compartilhar. É isso aí. Compartilhe, fale com ele que nós estamos ao vivo aqui. Obrigado aí, irmã Vilma. Obrigado, querida. Obrigado, irmão Vera. Deus abençoe vocês. É, professor Carlos, vamos rodar mais um hino aí? Para aí, deixa eu ler essas duas aqui, Davi. Vai lá. Leni Viana da Silva. Deus abençoe. Josué Moreira, Padre Senhor, irmãos Viana. Deus continue abençoando o ministério dos irmãos. Grande abraço, a paz. Vilma Terezinha. Vamos, os irmãos pediram. Aqui você pede o hino, irmãos Viana. O seu hino preferido dos irmãos Viana. Eu vou rodar. Ó, pediram aqui, ó. Sangue, Suor e Lágrima. Uma composição de José Gouveia. Acalma-te, Vento. Uma composição de Joaquim. Filho. Uma composição do nosso amigo Wagner Roberto. Vamos lá, Durinho. Pastor Carlos, o Marcos colocou aqui, olha. Eu estou assistindo no APP. Olha aí, ó. Que APP, né? APP é uma... APP, Durinho. Que é APP? É um aplicativo, pastor Zé Carlos. Obrigado. Viana. Olha aí, ó. Sangue, Choro e Lágrima. Aqui, bonito. O homem maior da história. Brasil, acalma-te, Vento. Vamos você ouvir. Você pediu e vai ouvir agora. Assista no APP. É isso aí. O que é APP, Davi? TV Viana. Aí, que maravilha. TV Web, irmão Viana. Que maravilha. Vamos lá. É sucesso dos irmãos Viana. Tirou o disco da agulha. Não tem, mas por que tirou? Não tá rodando. Não tá tocando, né? Vamos cantar. Acalma-te, vento, aquieta-te, mar. Jesus ordena, eu continuo a navegar. Acalma-te, vento, aquieta-te, mar. Jesus ordena, eu continuo a navegar. Aqui tem voz, Davi. Sobrando, Davi. Pode contar o Edir, o outro aí. O filho, Edirino. Vamos lá. Vamos cantar o filho, pelancinha, até rodar? Consegue, né? É que tá rodando ali o... Ah, tá rodando. Ah, então deixa eu rodar. Aí, você pediu e ouve aqui. Vai compartilhando, daqui a pouco a mensagem. E a oração da fé. Peça oração. Estás carregando. São momentos.
16 que a defesa assim. O certo, o Deus que eu sirvo, se esqueceu de mim. Filho, eu não te esqueci, nem jamais te abandonei. Saibas que quando chorou, eu contigo chorei. Filho, eu estou aqui, bem pertinho de você. E hoje, uma grande vitória eu vim te trazer. É, meus irmãos, estamos chegando próximo à mensagem, Davi. Quem mais entrou aí, Davi? Está na hora de falar aqui, professor. Está na hora de falar aqui, aqui, ó. Sérgio e Giovana. Lá dos Estados Unidos. Vocês louvam aqui no louvaram. Dia. Louvaram aqui no dia do meu batismo. Há 11 anos atrás. Olha, que maravilha. Aquele batismo que nós fomos lá com o pastor Matheus. É verdade. Aquele rio lá, lembra? Eu lembro, claro que eu lembro. Um abraço, Sérgio. Ó, nós conseguimos ouvir isso de mais de 10 anos aí. Capricha aí, Sérgio. Cada gente tem uma disposição, né, pastor Zegar? Josué Moreira, sou da Igreja Primitiva da Última Hora da cidade de Quatro Irmãos, Rio Grande do Sul. Obrigado, Josué. José Carlos da Costa. A paz, varão. Um abraço do José Carlos da Costa, de Pereira Barreto, São Paulo. Obrigado, queridos. O que mais aí, Davi? Entrou aqui, foi a Bruna Maciel. Amo os louvores dos irmãos Viana. Foi um prazer ouvir os irmãos Viana ao vivo aqui em Carazinho. Foi benção. Que Deus abençoe cada dia mais. Obrigado, Bruna. Deus abençoe. Cristiano da Costa. Obrigado, mano. Deus abençoe vocês aí, Matinhos. O que mais que entrou? Tita Leonir Lopes. Deus abençoe os irmãos aqui de Rosário do Sul, pastor Carlos. Olha aí, tio Rio Grande do Sul, para ouvir os Viana, é graças a Deus. Valdir da Boa Ventura, já estamos com saudade de vocês, irmãos Viana. Somos de Marau, Rio Grande do Sul. Olha, Deus abençoe os irmãos de Marau. Vera Suzana, o meu muito obrigado, queridos. Deus os abençoe grandemente. Abraço, irmã Vera. Quem mais que entrou aqui é Tânia Elisângela, realmente. Deus usou muito, tanto nos louvores, como na palavra aqui em Carazinho. Olha aí. Foi tremendo, meu Deus. Foi tremendo. Sábado e domingo, 69 almas. É verdade. Graças a Deus pelas orações dos irmãos. A Vera Suzano, lindo louvor. Vera Procou Glória. A D. Coronel Freitas, a paz do Senhor. A paz de Jesus Cristo. Irmãos Viana, aqui é o pastor Liozir, da dupla Os Pentecostais. Olha aí, pastor. Oi, Liozir. Quantos anos não devia falar? Quantos anos? Que Deus abençoe, Liozir. Os Pentecostais. Deus aqui, abençoe. Coronel Freitas, Santa Catarina. Estou na escuta. Abraço. Obrigado, abraço. Querido. Deus abençoe, Liozir. Tem mais aqui o Dei Boa Aventura, Sacuia. Que cabe um quilo de maticabe mesmo. É bem grandona, mano. É verdade. O Marcos pediu pra mandar pra ele lá. Manda. Aí, Marcos, senhor. Agora é o momento da palavra, professor. Momento da palavra, Edolino. Vamos pregar a palavra de Deus. Fique atento. Deus tem uma palavra pra você nesta hora, nesta noite, tá bom? Você pode continuar mandando seus pedidos de oração. Estaremos orando pra você no final aí. E compartilhe, irmão. Nos ajude. Vamos lá. Abrir a palavra de Deus no livro de Salmo, Salmo não tem capítulo, livro de Salmo, número 126, e o versículo 5 e 6. Diz assim a palavra do Senhor: os que semeiam em lágrimas chegarão com alegria. Aquele que leva a preciosa semente, andando e chorando, voltará sem dúvida com alegria, trazendo consigo os seus molhos. Eu quero vos falar nesta noite sobre o tema: é tempo de semear. O salmista fala que os que semeiam com lágrimas chegará com alegria. Aquele que leva a preciosa semente, a palavra de Deus. Meus irmãos, plantar não é fácil. Plantar é com lágrimas. Plantar é com suor. Plantar é com dificuldade. É com luta. Às vezes você planta, vem a geada, mata tudo. Vem o calor e seca tudo. Tem que arrumar a terra de novo, jogar a semente de novo. É tempo de nós semear. Quantas vezes, irmão, nós viajamos com lágrimas,
às vezes com dor, com dificuldade, com tristeza, muitas vezes sofrendo luta, mas não podemos parar, nós temos que levar a preciosa semente, nós temos que semear, porque o evangelho, irmão, é urgente. Quantas vezes nós temos que comer fel e dar mel? Não é fácil, é na luta. Por isso, irmãos, que é tempo de semear. Sem chuva não existe uma plantação boa. Eu escrevi aqui uma frase muito linda: as nossas mensagens só vão ter resultados se forem molhadas com a lágrima da oração. Como ganhar almas se não orar? Como ganhar almas se não levar a preciosa semente? Sem chuva não há boa plantação. A Bíblia Sagrada fala de dois tipos de chuva. Ela fala da chuva temporã e fala da chuva seródia. A chuva temporã, sem essa chuva a semente não germina. Essa chuva é necessária para fazer brotar a semente. A chuva temporã significa o derramamento do Espírito Santo, que aconteceu no início da igreja primitiva. Essa manifestação do Espírito Santo veio para germinar a semente do Evangelho. Estamos precisando de uma grande chuva temporã para que germine a semente do Evangelho. Evangelho hoje em dia que está tão contaminado. Evangelho hoje em dia que está tão deturpado. Estão vendendo o Evangelho. Aleluia. Estão deturpando o Evangelho. Pastores, José Carlos Viana, o que é Evangelho? Evangelho é simplesmente o poder de Deus. É a semente que é a palavra. Não complique o Evangelho. Evangelho é a simplicidade dele que é bonito. A chuva temporã é aquela que faz a semente germinar. Aí vem a segunda chuva que a Bíblia fala, a chuva seródia. A chuva seródia é necessária para fazer com que a plantação amadureça o fruto para a colheita. É essa chuva que nós estamos esperando do Brasil. É essa chuva que estamos orando para que Deus mande a chuva seródia, para que os frutos madureçam, para que cresçam. Aleluia! Estamos aguardando essa chuva, que quando chegar essa chuva, os frutos vão amadurecerem. Aleluia! Essa chuva será um dos maiores acontecimentos para a igreja do Brasil e fora do Brasil. A chuva seródia virá para capacitar a igreja, para dar o último alerta a este mundo caído e terminar a obra da pregação. Na Palestina, a chuva temporã chegava por volta do plantio de outono. Os plantadores de sementes esperavam essa chuva no outono. A chuva seródia vinha na primavera, possibilitando o pleno desenvolvimento e frutífero da safra, algo que o lavrador aguardava com expectativa. Nós também estamos aguardando a chuva temporã, a chuva seródia, para que o evangelho seja pregado nos quatro cantos desse mundo. Aleluia! Precisamos de pessoas com sementes. Precisamos de pessoas com semente para plantar. Para plantar a semente é com lágrima. É com luta. Quantas vezes viajamos angustiados, eu e Davi. Deixamos a nossa família em casa. A nossa igreja em Matinhos. E muitas vezes viajamos angustiados. Mas quando estamos cantando e pregando, que vemos aquelas almas chorando e voltando à casa do Pai. É isso que o salmista disse: aquele que semeia com lágrima voltará com alegria.
Aquele que leva a preciosa semente chorando, andando e chorando, voltará com alegria, trazendo consigo os seus molhos. Os molhos são as almas. Os molhos são os milagres. É tempo de semear a semente. Eu escrevi aqui uma coisa muito linda. A tua colheita será o resultado do teu plantio. Porque a Bíblia fala tudo que aquilo que o homem plantar, isso também ceifará. Não importa onde você está plantado. Você é uma árvore frutífera. Se você está plantado no colégio, você é uma árvore frutífera. Se você está, quem sabe, até na penitenciária, preso, aí você pode ser uma árvore frutífera. Na tua vizinhança, você é uma árvore frutífera. Em qualquer lugar que você está plantado, você é uma árvore frutífera. José deu fruto aonde? Na casa de Potifar. José deu fruto na prisão. E José deu fruto também quando foi governador do Egito. É tempo de nós semear a semente. A semente é a palavra de Deus. Se existe uma coisa, irmão, que Jesus não tem pena, é de crente infrutífero. Crente que não dá fruto. Lembra? Jesus foi procurar fruto naquela árvore, não tinha nenhum fruto. O que ele fez? Amaldiçoou. E a árvore secou. Quantos crentes, irmão, já não dão glória, não dão mais aleluia, não falam mais língua, não sentem mais nada, porque já foram amaldiçoados. Que adianta ter 70 anos de crente? É bom? É bom. 80 anos de membros. 80 anos sou crente, pastor. 40. Eu quero saber o seguinte. Deus não procura em nós quantos anos que nós somos membros. Quantos anos nós cantamos e pregamos. Ele procura em nós frutos. Fruto! Aleluia! Mateus capítulo 21, 18 a 19, fala de um homem que plantou uma vinha. E o dono chegou, o dono da vinha chegou, foi procurar fruto naquela árvore e não achou. É. Isso está escrito em Lucas capítulo 13, 6, a seguir. O dono da vinha foi procurar fruto, pastor Davi, e não achou, ficou indignado. Chamou o homem que cuidava da vinha, o viateiro Davi, e disse: arranque essa árvore, tira essa árvore fora, essa árvore está tomando lugar de outra. Olha, Davi, e o dono dessa vinha é Jesus. Ele disse: escuta, 3 anos que eu procuro fruto aqui e não encontro um fruto, arranca ela, está usando o solo em vão. Quantos crentes, Davi, estão tomando lugar de outro que podia dar fruto? Estão ali, não dão fruto, mas estão ali, só folha, só galho, não saem para nada. Aí o dono da vinha falou assim: arranca essa árvore. Aí o viateiro, aquele que cuidava da vinha, disse: escuta, meu senhor, dá-me um tempo aí, eu vou fazer o seguinte, eu vou limpar ela de novo. Que coisa linda, eu vou limpar ela, eu vou cuidar dessa árvore. Eu vou colocar embaixo da raiz muitos produtos para que ela produza frutos. Eu vou colocar aqui uma terra boa. Eu vou colocar aqui estrumo, adubo. Me dá uma chance, disse ele. Aí o dono da vinha: tudo bem. Mas tem uma coisa, se você fizer tudo isso e ela não der fruto, arranca. E joga fora, porque está tomando lugar de outra árvore que poderia dar fruto. A Bíblia fala que então teve paciência, cuidou da árvore. Não podemos expulsar quem não dá fruto. Vamos limpar. Vamos limpar e cuidar da raiz da árvore para que possa dar fruto. Eu acredito que a chuva temporã, a chuva xerode está chegando no Brasil, fora do Brasil. Lucas 8 e 11 diz que a semente é a palavra. Irmão, não fique pregando bobagem por aí.
heresia. Só existe uma semente, a palavra. Palavra que é viva, que é eficaz, que é espada, que é escudo, que é caminho, que é mel, que é fortaleza, que é pão, que é bússola. Agora, quando você plantar e der muito fruto, não se glorie. Agradeça a Deus. Nunca devemos nos gloriar por semearmos a palavra pregando. Muita gente fala, ninguém prega igual eu. Não é? Não é assim não, irmão. 1 Coríntios 3, 6 e 7, assim, ó. Paulo disse, eu plantei. A Paulo disse, eu reguei. Mas Deus é que dá o crescimento. Aí Paulo agora fala uma coisa muito linda, para ninguém se exaltar. Nem quem planta, nem quem rega. Ele diz aqui no versículo 7, pelo que nem o que planta é alguma coisa. Nós não somos nada. Nós somos só um plantador de semente. Nem quem planta é alguma coisa. Nem quem rega é alguma coisa. Mas Deus que dá o crescimento. É tempo de semear. A terra está arada. A terra está pronta. Deus precisa, Eduardo, de semeadores. Vamos semear essa semente tão maravilhosa que é a palavra de Deus. É tempo de semear. É tempo de plantar. É tempo de regar. E Deus dará o crescimento. Deus abençoe. Vá, semente. Palavra de Deus. Meu Deus. Venho nesta hora te pedir, me conceda paixão pelas almas, que eu assuma a missão de um pregador, que eu chore pelas vidas esquecidas, pelas almas oprimidas, à procura de paz. Deus. E eu parado sem nada fazer. Eu tô lindo. Deixa eu ver o fundo, mas orar em vez de falar as pessoas. Tem desejo de ao menos dizer que Jesus já. Ainda tem tempo de você fazer pedido de oração. Deixa o nosso abraço aqui para Salete da Silva. Quando vocês vão vir aqui em Novo Hamburgo, Rio Grande, bairro São José. Olha aí, vamos chegar um dia lá, se Deus quiser, né, Davi? Vamos sim, com certeza. Daniel Franco, paz de irmãos Viana, estamos na escuta aqui no Campo Vicente da cidade de Nova Hartz. Deus abençoe. Nós cantamos. Cantamos, foi bênção, né, Davi? Olha, Vilma Marques, oração por minha família, já coloquei o nome dela aqui, de Grã-Pará, Santa Catarina. Tem mais aqui, nosso amigo Carlos Alonso, grande abraço, amigo especiais, Erdolino, meu nobre amigão. Deus continue lhe abençoando ricamente. Falamos tanto de você, meu amigo, agora, viu? Você entrou agora, mas falamos muito de você já no começo aí. É verdade. Grande amigo Carlos e sua família. Cristiano, peço oração em favor da minha família, já coloquei aí. Obrigado, Dina Lourenço, glória a Deus. É, Vilma Marques Souto, peço oração para minha família, já coloquei também. Certo. Hermes Boaventura, glória a Deus. Primo, colocou aqui. Rosnei Souza. É, Vera Suzano, verdade, a irmã Maribel estava glorificando ali, aleluia. Poderia boa aventura, glória a Deus. E uma marca é verdade, pastor José Carlos, bem assim mesmo. Lê lá, pastor José Carlos, daí boa aventura. É, Deus abençoe, Juarez Vicente, abraço, é o primo dele que entrou aí, Davi. Vera Suzano, o Espírito Santo está em nosso meio, o glorioso e poderoso Deus Pai, é verdade. Que Juarez Vicente, amém. Vera Lúcia, essa palavra é para mim, mas agora eu creio que o poder de Deus é imenso, as pessoas tentaram calar a mim e ao meu filho. Eu tenho certeza que Deus Pai Todo-Poderoso está conosco. É verdade, irmão. Ô Vera, todos os que plantam a verdadeira semente são perseguidos. Mas vão plantando. Perseguindo e plantando. Perseguindo e plantando. Tá bom? Rodrigo Boaventura, boa palavra, pastor José Carlos, Davi Rosa. Tremendo esse hino.
boas lembranças. Vera Lúcia, estava precisando ouvir uma palavra para fortalecer ainda mais a minha fé. Palavra gloriosa. Obrigado, irmão. Você vamos chorar. Aí, mas agora é o momento da oração, né, professor Ricardo? Vamos chorar, Dani, por Joana dos Santos e Família, Lisete dos Santos e Família, Marina Campos de Família, Ademir e Família, Walter Silveira e Família, Maria Camargo e Família, Odair Boaventura e Família, Ismael e Família, Daniel e Família, Melchior e Família, Carol e Família, Maria José, Maria Aparecida e Família, Chayane e Família, Cristiane e Família e Vilma e Família. Vamos orar pelo Brasil. Vamos orar pelo nosso presidente da República, Jair Bolsonaro. Vamos orar para que Deus dê muita vitória, porque o Brasil precisa de uma vitória. E o Brasil crescendo, nós vamos lançar a semente, né, Davi? Vamos orar então, professor Ricardo. Vamos. Senhor Jesus, mais uma vez estamos na tua presença. Te agradecemos mais uma vez por essa oportunidade. Sim, de estar aqui nessa quarta-feira fazendo o programa Avivamento na Última Hora. Obrigado, Senhor. Tenho certeza que foi bênção para todos os nossos ouvintes que estão ligadinhos com a gente. Faça milagres. Quero te agradecer por tudo, meu Pai. E sim, quero te louvar também, Senhor, por tudo que aconteceu aqui. Eu tenho certeza que muita gente foi curada, muita gente foi renovada. Glória a Deus. Foi alegrado por essa palavra que ouvimos agora, Senhor. Sim, Pai. Agora nos abençoa, meu Pai. Esse final de semana que estaremos no dia 31 de agosto e dia 1º de setembro em Camaquã, no Rio Grande do Sul. Sim, Pai. Nos usa poderosamente, Senhor. Dia 2 e dia 3 estaremos em Esteio. E dia 4 e 5 estaremos em Candelária, no Rio Grande do Sul. Sim, Pai. Nos usa mais uma vez, Senhor. Dá fica almas. Conosco, Senhor. Nos dá almas. É o que nós pedimos em nome de Jesus. Até quarta-feira que vem, gente. Vou compartilhando aí. Nos ajude. Deus abençoe. Levi Albino. Levi Albino, lá de Vera, Mato Grosso. Oh, saudade de Vera, Mato Grosso. É. Deus abençoe. Deus abençoe. Vamos lá. O tempo passou tão depressa. E Deus cumpriu a sua promessa, tudo aquilo que Ele prometeu.